Aí pessoal, vou focar aqui direito aqui, ó. Começa a câmera vai focar. Não quer focar. Meu irmão. Barulho não. Às vezes o barulho não. Aqui ó. Vendo? Aqui ó. Vendo pessoal? Isso é o rolamento do girabrequim da BIS C100, da Pop C100. É o rolamento de girabrequim. Às vezes o cara troca a biela, faz o serviço e não fica 100%, o motor não fica silencioso. Por causa desses problemas. Rolamento lá. As outras esferas, ó, tudo bacaninha, ó. Ó, é tudo bacaninha, tá vendo? Mas essa, ó, tá escariada. Essa aqui é a que tá com problema, tá vendo? Então é isso aí. O problema da sua moto, você troca o rolamento. Tá vendo aí, ó? Rolamento estragado, ó. Ok, tá vendo o rolamento lá estragado, ó? Bom? Gostou do vídeo aí? Dá um curtir pra nós aí, um gostei. Dá os comentários aí. Já estamos aqui. Moto Mais. É a sua moto em boas mãos. Vou mostrar o girabrequim pra vocês aqui. O girabrequim. Ela não tá aqui, ó. Tá vendo? Olha o outro lado. Então, para você ter um bom trabalho, é fazer a troca de todos esses componentes, viu? Tá estragado, ó, o motor todo aberto em cima, tá vendo? E a gente tem que fazer isso aí. Valeu pessoal, muito obrigado aí. Dá um gostei pra nós aí. Compartilhe nossos vídeos aí.